Fala pessoal, bom dia, tudo bom? Industrial.baixos falando. Pessoal, onde eu tô hoje? Tô aqui em Pitangui, galera, para fazer a cobertura do evento Super K. Tô na área de racha de som. Olha só, galera. Pessoal, muito conteúdo top que eu tô produzindo para vocês hoje aqui. E é isso aí, galera. Vamos curtir o evento aqui e vou apresentar alguns dos vários projetos que tem aqui, galera. Peço perdão que eu não vou conseguir apresentar todo mundo, galera, porque aqui tá muito cheio, tem muito carro top. Mas o que eu consegui inserir aqui, galera, no vídeo, pode ter certeza, tá bom? Vai estar presente aí. Som automotivo RJ. Meu som tá esquisito, ele tá estranho, ele tá estranho, ele tá estranho. Quanto mais volume dou, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando. Quanto mais volume dou, mais grave ele tá dando. Eu gosto muito pra cá.
É muito cabuloso, esse é o proceder. A nossa equipe é mais de 100, o bonde só tem louco. Encosta aqui e vem de ref, o som vai pegar fogo. Tá pegando fogo, bicho! A artimanha trincujal tem que respeitar, com potência e qualidade. Quer tentar é só encostar. É a artimanha que comanda, só na base do grave. Tem que respeitar, tem potência e qualidade. Tem que respeitar, tem potência e qualidade. Humildade prevalece, a equipe é só lazer. Mas se quer botar Acabei de chegar agora de Pitangui. Tô aqui em frente à loja do Xandinho. E galera, esqueci de fazer o vídeo lá, pedindo vocês para deixar o like. Galera, deixa o like, compartilha o vídeo. Conto aí com vocês pro crescimento do canal. Um abraço aí para todo mundo que participou do evento. Foi um evento top, muito bacana, galera. Tamo junto, pessoal. Valeu!